Enemy UAV overhead. Gas is closing. Get to the new safe zone. Okay. Thank you. O helicóptero tá só sobrevoando o spawn no corpo. Pega a máscara aqui. Tá, tem um vant aqui, boa. Puta merda, tiraram em mim. Allied UAV overhead. Oh, tá cheio de gente aí, velho. Recua, recua, recua. Não fica. Não dá, cara. Recua, garota, recua. Sem Claymore! Corre, corre, corre! Ai, que menina boa, doutor. E aí, estampou. Segura o local, segura o local. A pena que tá em cima, gas inbound. Safe zone relocated. Under 10 to go. Keep fighting. Boa, meu, matamos três. Você morreu? Não? Ah, tá. Entra. Eu matei os dois lá embaixo. Ah, tá ótimo. Enemy UAV overhead. Pera aí, eu vou de carro pra atropelar os caras, tá? Boa sorte. Temos quase um inimigo ao lado. Less than 5 targets remain. Primary objective. Good work out there. Vou até gravar essa. Foi muito engraçado, velho. Os caras tretando entre eles, né, velho? Brabo demais. Aham. Top, hein? Falou então, mano. Valeu, velho.